da mesoclínica, dizem que essa é a estação dos peelings. Então é sobre eles que nós vamos conversar, sobre um expert em peelings, que é o Dr. Tadeu Martins. É a época dos peelings, Dr. Tadeu? Com certeza. Aliás, na verdade não existe uma época para peelings, porque senão não se faria peeling no Nordeste. A época é sempre. Né? Nós, os gaúchos, o pessoal do sul de Santa Catarina, do Paraná, do Rio Grande do Sul, nós somos privilegiados por ter inverno. Porque esta realmente é a estação que mais se presta para fazer. Mas por quê? Em função da falta frio, de exposição solar? Da falta de sol. É. Então, porque depois de um peeling profundo, um peeling que funciona, sim, que seria um peeling de fenol, nós temos que ter um resguardo do sol. Quanto menos sol, melhor. Um dia como hoje, ou como ontem, ou essa semana passada, aonde que tu acha sol? Foi só chuva, só chuva e tempo nublado. E são mais ou menos 15 dias de resguardo, né? 15 dias. Eu ainda vou ter 15 dias para poder fazer esse peeling de fenol. É. Ganhar 20 anos. Depende. Por quê? Depende de quem. Depende de quem. Eu sempre exemplifico para os meus pacientes, quando eles dizem, mas doutor, eu vou rejuvenescer 20 anos. Então eu sempre explico o seguinte: se tu ganhares um prêmio de 10% do salário mínimo, o percentual é a mesma coisa do que 10% da Mega Sena de Natal, de Ano Novo. Os dois são 10%. Só que num tu ganhasse 20 Sim. milhões e no outro tu ganhasse 90 reais. Então, depende do rosto. Se eu tenho um rosto que, de uma jovem de 50 anos, de 45, mas que ela tem cara de 70, 80, 90, toda enrugada, nós podemos ter um ganho de até 20, 30 anos. Eu já vi resultados assim. Porque nós estamos recompondo um rosto que estragou. Sim. Ela tem base, ela tem substrato para, melhorando o rosto, ela ficar de novo, ela vai ficar com que cara? Tirando todas as rugas, ela vai ficar com cara, com fisionomia de 30. Claro. Ou de 20, se ela tem 40. Agora, se eu pego uma jovem como tu... Então eu vou levar isso como um elogio! E que tem meia ruga... Não, mas eu não tenho meia. Mas acho que ia dar um bom ganho, não ia? Não em termos de anos. Eu faço um peeling... Em termos de qualidade de pele. De qualidade de pele. Eu faço um peeling na Carmen Achute. Ela vai perder as poucas rugas que tem, mas vai ficar com essa carinha de 30 que ela tem. Sabe por quê? Porque eu já fiz um peeling light contigo. A Carmen não tem 30. A Carmen não tem 30, mas ela vai ficar com a carinha de 30 que ela tem. Olha! Doutor Tadeu, mas me diz uma coisa. Nesse caso, assim, de a gente não ter muitas rugas, aí tu indica o peeling light. O peeling mais light foi aquele que fizesse, eu acho que já faz 2 anos. Faz dois anos. Parece mentira. Que seria o Universal Peel, que é um peeling que não tira das atividades. Aí foi uma tranquilidade. Tá? Tu fizesse na quinta e gravasse na terça. Tá? Então dá para ver que é possível fazer um peeling de fenol, melhorar muito a qualidade da pele, tirar lá praticamente todas as rugas e não se afastar da sua atividade principal. Eu te digo assim, ó, que esse peeling que eu fiz, mais light, foi um divisor de águas para mim, assim, no sentido de cuidado, porque eu nunca fiz nada, nem um procedimento cirúrgico, não sei, botox, e eu notei assim uma diferença muito grande na minha pele. Na qualidade da pele. Muito grande. E realmente a pessoa fica rejuvenescida, fica mais bonita a pele, o rosto, fica tudo. Mas não se tem aquele ganho. Porque quando se indica este tipo de pele, nós não estamos pensando, vai ficar, tem 50, vai ficar com cara de 40 ou de 30. Não estamos pensando nisso, nós estamos pensando em recompor a pele. Agora, pegamos uma senhora de 60 anos,
ou mesmo de 70 anos, a gente tem exemplos disso, e faz um peeling de fenol profundo, fenol 88%, que é aquele peeling que nós precisamos, aquele resguardo, a pessoa tem que ficar guardada em casa por pelo menos uns 10, 12 dias, e com 15 dias já está trabalhando, já está na sua atividade, mas que ela tinha muitas rugas. A gente consegue prometer para esse paciente uma resolução, uma retirada de pelo menos 90% das rugas. É, os resultados são incríveis. Então aí nós temos rejuvenescimentos que mexem na impressão da idade. E esse resguardo que o doutor Tadeu fala é um resguardo porque tu fica com a pele como se tivesse feio, né? Dispor. Mas não que tu não tenha disposição para fazer, não é? É, ninguém quer sair na rua com o rosto. Tu não quer sair com o rosto todo machucado. Machucado não. É craqueladinho, rachadinha, a pele fica feia. Então, ó, aberta a temporada dos peelings, hein? Vamos correr. Porque se a gente não faz, eu sempre penso assim, os outros sabem, né, doutor? É verdade, muita gente fazendo. É isso aí. Então, a Mesoclínica, o doutor Tadeu atende aqui na Mesoclínica, na Américo Vespúcio, número 27, no bairro Higienópolis.